Olha pessoal, animal aqui do nosso amigo Seuzinho. Bom dia, Seuzinho. Primeiro? Bom dia, Evandro. Uma porrinha quarta de milha. Porrinha, quarto de milha. 10 meses. 10 meses. Hoje aqui não tá gostando desse break não. Preto. Tá pedindo quanto nela, Seuzinho? Tô pedindo 4.500. 4.500. Mas tem um chorinho, tem? Tem um chorinho, tem um Tem chorinho. um ajeitado, pessoal. Ó. Quer deixar o telefone para contato? O telefone é 94321919. DDD 81. Fala É. pro senhorzinho que tem ajeitado, tem negócio. Só venda, senhorzinho? Só vendo. Só venda.